Oi, boa noite. Oi, Maria. Oi, Lourdes, boa noite. Oi, Dona Mari, boa noite. Eu ia fazer uma madeirinha que eu mostrei ontem, só que faltou um material aqui pra mim. Aí eu providenciei, mas tava em cima da hora, eu vou fazer esse daqui amanhã. Se Deus quiser, eu consigo fazer a outra, tá bom? Oi, Luzia. Esse daqui é, vou fazer uma lamparina, um livro, já deixo marcadinho, vou explicar pra vocês, tá? É um tema que eu gosto bastante também. Oi, Gislene. Aqui é tecido, não é no MDF. Quando eu falo no MDF, eu faço, não faço muita coisa, não é minha praia, é mais tecido mesmo. Mas aqui é um tecido, aqui é uma plaquinha de MDF, né? Que eu colei um tecido de algodão, um tecido fininho. Eu uso ou de sacaria mesmo, da Estilotex. Esse aqui é um algodãozinho, tá vendo? Pode ser sarja, pode ser brim, tecido que vocês quiserem. Aí eu uso a cola da Acrilex. Oi, Miriam, Luciana, Elaine. Oi, Filomena. Usa cola branca. Passo, bem passadinho. Passo o rolinho. Espero uns 2 minutinhos e já passo e colo o tecido, tá bom? Beijo, Filó, pessoal de Portugal. Bom, tá? Então, aqui é tecido. Aqui que eu fiz. Quando eu vou fazer uma composição, eu gosto de marcar bem clarinho para ter uma ideia de como vai ficar. Oi, Érica. Aí, que eu fiz? Eu peguei esse stencil aqui, que é o SP. Deixa eu ver aqui, que eu não enxergo muito bem os números, gente. Depois eu ponho aí na descrição para vocês, tá? Eu peguei esse daqui, ó, demarquei com cinza. Oi, Cris. Oi, Bete, de Leusa. Venho com o pituá. E a cor cinza. E demarco bem clarinho. Deixa eu pegar um pratinho aqui. Oi, Lu. Tudo bem, graças a Deus. E aí? Nádia, Lili, oi. Então, eu coloco. Vou fazer só um pouquinho. Eu não vou refazer, porque eu gosto da tinta seca e bem suave, tá? Eu já vou pegar pra vocês a referência. Só um minutinho, tá bom? Rapidinho eu falo pra vocês, ó. E depois também da live fica na descrição, tá? O que eu usei. Faço bem suavezinho e vou marcando primeiro aonde eu quero a peça, certo? Bem clarinho. Aí, deixa eu pegar aqui a referência pra você, Gislene, pra já deixar certinho. Pegou antes, eu não lembrei. Esse é o ST 414, tá?
ST414, esse da lamparina. Aí eu tenho outro que tem um livro, que é um tema mais masculino. Ó, óculos, livro, uma peça de xadrez. E aí eu retiro esse e demarco o livro e faço a mesma coisa. É a composição que eu quero, certo? Então, eu venho aqui e também marco com cinza, tá bom? Oi, Renata. Oi, Fabiana. Fiz isso, esperei secar, já dei uma adiantada nesta parte aqui também, de fundo. Eu pego o mostarda com diluente, faço uma misturinha bem leve, a tinta fica bem leve. Vai ficar mais diluente do que a cor, tá? Então, você vai colocar de 2 de diluente para 1 de tinta, tá bom? As tintas são acrylex, ó, e os stencils que eu uso são da Litoart, tá? Tem stencils maravilhosos, tem stencils coleção, tem umas que é minha coleção, tem umas coleção que é da Lili Negrão, outras da Mara Fernandes, que a maioria conhece também, e tem os da Carla Fotanelli. E o que a própria Litoart faz, tá? Então, aqui, ó. Eu fiz isso aqui. Aí, eu vou começar fazendo a peça. Esther. Vou pôr a peça. É tudo sobreposição, tá? Aqui tem uma vela. Aqui tem essa peça aqui. A parte maior. E aqui tem os detalhes. Nós vamos colocar aqui a parte sobreposta, tá bom? É, e os da Litoart. Tem tudo junto. E tudo agrega, né? Tem gosto pra todo mundo. Quem gosta das peças maiores, quem gosta das peças menores, né? Quem trabalha mais com parte de letras, essas coisas. Aí, eu vou só cobrir essa parte aqui, pra minha tinta não pegar aqui, tá bom? Então, sempre tem uma fitinha do lado. Ó. Aí, o que que eu vou fazer? Vou trabalhar com sépia. Boa noite, Tileuza. Oi, Alessandra. Vou pegar o rústico, o sépia. E o cena natural, ó. Esses três tons aqui para começar. Eu não vou usar diluente. Nem aquarela, nem nada. Eu vou usar tinta pura, tá bom? Lembrando que eu tô pintando num tecido, certo? Aí, eu vou marcar primeiro. Vou tirar o excesso aqui no pratinho. Aqui não. Que aqui vai ser transparente, tá bom? Ó. Deixei espaço menor aqui e um maior aqui, tá? Oi, Taninha. Boa noite. Gente, compartilhem a live pra pessoal aí poder ter acesso
a trabalhos, não só o meu, a minha live, né? Tem bastante gente fazendo live. Acho que é importante. Já faço live há algum tempo, né? Vídeos no YouTube, então... Agora, mais do que nunca, é importante esse compartilhamento, né? Deixa eu pegar aqui um outro pincel. Então, eu venho, ó, sempre ponho no pratinho um pouco do sépia, um pouco do rústico. A minha internet hoje, ela não tá muito amiga. Já caiu várias vezes, mas eu vou tentar, tá bom? Como eu prometo, eu gosto de tá cumprindo, ó. A cor... Eu venho com os dois tons. Oi, Hélida, vai tá sim. Mas eu comecei praticamente agora, viu? Porque eu já trouxe esse fundo aqui preparado, tá? No comecinho eu só falei as cores que eu usei de base do fundo, tá? E como eu preparo aqui a composição. Oi, Narcisa, boa noite. Vai ficando esse tom aqui, tá certo? Não, tenta não cobrir todo o siena, tá? Oi, Patrícia. Aí, aqui, ó, a gente vai passar só o escuro, os dois escuros, né? Que é o sépia e essas formiguinhas que fica o tempo todo aqui. O sépia e o rústico, ó. Obrigada, Hélida. Gente, se eu não der boa noite, como sempre, vocês sabem que eu gravo só. E às vezes fica inviável eu estar olhando os comentários e pintando, tá bom? Mas agradeço desde já vocês aí. E quem puder compartilhar, eu agradeço. Depois também eu passo o vídeo daqui pro YouTube, pro pessoal. Tem gente que não tem página, né, no Face, nem Instagram, aí eu coloco também lá no YouTube, tá bom? Oi, Lude. Bom, agora eu venho pra esta parte daqui, vou fazer a mesma coisa. Eu faço por partes, porque eu gosto de trabalhar com essa base um pouquinho mais úmida, né?
A referência é ST414, desse daqui, tá? Oi, Yolanda. Oi, Laurinha. Então, vamos lá. Sempre trabalhando os dois pincéis, tira um pouquinho do excesso. Esse pincel não é pincel lixado, é o pincel que eu chamo de pincel comum, tá bom? Pouco não perde para o muito, então eu prefiro ir colocando pouca tinta e dosando, sabe? E se precisar, eu vou adicionando mais tinta, tá? Bom, aí, feito isso daqui, ó, ela vai ficar assim, tá? Então, nós vamos tirar a fitinha daqui. Por outro lado, que nós vamos fazer a sobreposição. Esse pincel, vou pegar pra você, porque some tudo os... É o 454 da Condor, ele é o número 8. Pode ser 6, pode ser 8. Mas eu vou olhar direitinho. Aí você sobe, tá vendo? Ele tá aqui. Essa parte, você sobe. Oi, Rome. Oi, Dora. Obrigada, Dora. Ó, você vai colocar, vai encaixar novamente. Ó, ele encaixa certinho, ó. Tá? Pra gente prosseguir da mesma forma. Então, assim... Eu já falei que eu gosto de stencils com sobreposição, isso é gosto pessoal, né? Eu gosto de stencils que se encaixam assim, direitinho. Isso é gosto. Mas mesmo ele se encaixando assim, eu retiro e depois trabalho ainda com a mão livre, tá? Aí nós vamos de novo... Com siena natural, a tinta tá pura. Aqui é um tecido mais fino, porque eu preguei, eu colei esse tecidinho numa plaquinha redonda. Eu não tenho vergonha de falar que eu não sou expert em madeira. Faço algumas peças, mas não tenho essa especialidade, essas técnicas assim que muitas artistas aí... Tem, mas gosto muito. Gosto muito de trabalhar em madeira e tenho total respeito quem faz, assim, toda, né, na realidade, toda a pintura, né? Madeira, tela, tem todo o meu respeito. Oi, Suzy. Vem de novo. Oi, Juju. Tânia, eu gosto de pintar madeira, tô dizendo que assim, não tem essas técnicas todas que o pessoal da madeira tem, não. Vamos dizer que eu me viro bem. Oi, Olivia. Se vocês não tiverem segurança de estar segurando o stencil assim, para ele não sair do lugar, é só você colocar fitas nas laterais, tá bom?
vem. Oi, Farides. Nádia, como sempre, eu indico o site da Dani, né? Mas aonde você mora, você pode entrar lá na Litoarte, ou no Face, ou no Instagram, e perguntar para as meninas. Aí onde você mora, uma loja mais próxima, tá? Mas o site que eu indico aqui é o da Dani Savioli. Oi, Sueli, de Melo, linda. Aí, agora eu vou trabalhar essa outra parte aqui, tá? Que restou aqui, ó. Aqui eu não coloco o siena. A Taninha, que é do Rio, ela tá falando onde encontra lá, tá? E, infelizmente, eu não posso ajudar nessa parte, saber onde tem em todos os lugares, tá bom? Vou encaixar essa parte aqui e vou fazer aqui. Ó, vai ficando assim, tá? Essa aqui é a base. Vou fazer essa base aqui de baixo também, ó. Ainda vai faltar, tem mais. Oi, Lúcia. Oi, Eugênia. A referência é ST414. Aí depois vai luz e sombra ainda, tá bom? Aí eu vou nesta parte aqui de baixo e vou fazer a mesma coisa, tá? Poderia ter feito tudo de uma vez, porque tá calor, não vai secar, pode secar, mas não vai secar tão rápido assim. Mas pra mostrar pra vocês direitinho, eu vou fazendo por partes. Tá bom? Não tô fazendo com pressa. Olha os cachorrinhos participando. Os bichinhos. Eu não tenho loja, mas eu indico o site da Dani Savioli, Encantos e Cores. Tem até o link aí na minha página, para quem queira. Aí, tá vendo? Fica umas partes aparecendo o tecido, é onde a gente vai trabalhar depois, tá? A gente pode vir aqui, olha, você vem, ó, sobe um pouquinho mais e preenche, tá? Pra não deixar aparecer o tecido. Não tem problema nenhum. Ó, aí vai ficar neste tom aqui. Tá certo?
Aí, nós vamos trabalhar aqui já no extenso. Ele também tem a vela, né? Aqui tá um calor insuportável. No, aqui, não tem endereço. Eu tenho o site, que é o site Encantos e Cores, ô Vera Lúcia. Aí, agora de outros, aí eu tenho que entrar pra ver. Que é, ela vende por... Ela é de Sorocaba, tem uma loja física. E tem a virtual também. Conversa com ela, Dani Savioli, tá certo? Obrigado, Juju. E nós vamos trabalhando aqui, tudo certinho. Aí, ó. Tá vendo aqui? Ele não encontra, porque é o ST414, Nádia, esse estêncil. Ele não encontra porque o estêncil precisa ter essa divisóriazinha aqui pra dar certo, né? Pra dar composição. Aí você vem aqui, ó. E faz o encontro dessas partes. Esse daqui é esse. Aí você vai chegar um pouquinho mais pra frente, ó. E vai cobrir. Esse também, um pouquinho mais pra frente. E vai encontrar com a peça, tá? Ó, pra não ficar solta, ok? Que a Ju compartilhou, Nádia, foi o link da loja da Dani. Aí, agora juntou, tá vendo? Essas partes aqui. Aqui também tem um... Deixa eu tirar isso aqui. Aí, aquela partezinha aqui, ó, de baixo aqui. Que ela vem pra cá, ó, a gente também vai juntar aqui. Que vem pra cá, tá? Essa vem pra cá. Aí, nós vamos fazer a vela. Foi, Edilza, foi pintado antes. Lá no comecinho do vídeo eu mostro, aí depois que acabar aqui, você pode ver. Eu expliquei como eu faço a composição, né? Como eu consigo fazer a composição. E esse fundo, pra não... Pra dar uma adiantada aqui, mas não tem segredo nenhum, tá bom? Aqui no próprio estêncil aqui tem a vela, ó, que tá aqui. Nós vamos posicionar a vela, você pode pintar a cor que vocês gostarem. Eu vou colocar ela branca.
peço desculpas se não responder prontamente vocês, porque tem hora que eu não consigo mesmo visualizar, tá? Porque eu tenho, o computador fica do lado e eu tenho que estar olhando sempre, e pintando fica mais difícil, tá bom? Eu venho até aqui, tem um espacinho aqui na lateral, eu vou colocar um pouquinho do azul hortênsia. Depois eu vou vir com um pouquinho do cinza. Sempre vou lá no meu pratinho, tiro o excesso. Ó. Aí vocês vão puxar esta parte pra cá, ó, da vela. E vai fazer esse fundinho aqui. Com um pincelzinho sujo de cinza e o azul, tá? Os cachorrinhos hoje tá que tá, hein? Vou pegar o amarelo. Aqui é gata, cachorro, é tudo. Isso porque eu tento fazer a live no horário mais calmo aqui, hein? Este é o azul hortênsia e o cinza. Aí eu vou vir com um pincel amarelo para chama, um pouquinho do laranja. Aí vocês voltam novamente aqui. E vai colocar a partezinha do como é que chama isso aqui mesmo da vela, fugiu o nome agora. Ó. É tecido. Que é pintura em tecido. É, eles são as gracinhas. Cachorro é tudo de bom, cachorro, gato. Um pouquinho do vermelho vivo. Pafio. Obrigada, Ju. Dá uns brancos às vezes, né? Um pouquinho do branco. Então, extensa ele tem. Vamos esperar secar pra gente poder dar a luz, tá bom? Aí aqui eu vou subir aqui, ó. Ele encaixa aqui, certo? Ó, ele encaixa aqui. Aí essa parte próxima à vela, eu vou subir um, ó. E vou fazer esse daqui pra fechar a próxima vela. Também. Vou usar o sépia com o rústico. E vou preencher. Ó. Tá? Oi, Vilma.
Lá no comecinho do vídeo eu explico como eu colo o tecido na madeira, tá? É que pra eu voltar aqui a gente perde o foco da pintura, certo? Mas é isso aqui, ó. Oi, Moniquinha, beleza? Vou vir agora fazendo uma... refletindo aqui a luz da vela com amarelo limão, saindo pra fora aqui. Um pouquinho do amarelo ouro. Agora, eu vou retocar, já vou escurecer aqui, tá bom? Mayara, tá ocupada? A Sofia tá tossindo. Aqui, ó, tá vendo quando tá, aparece o tecido? O que eu vou fazer? Eu vou baixar um pouquinho e vou entrar com o sépia. E vai cobrindo. Oi, Rosmari, tudo bem? Oi, Tereza. Vou encaixar novamente. Vou vir agora com um pouquinho do preto. Pouquinho, tá? Pra fazer uma sombra a mais aqui. Deixa eu pegar um pincelzinho. Menor. Esse mesmo que eu achei. Ó, agora eu vou vir. Com um pouquinho do preto. E o sépia. Pego um e o outro. Não pego o sépia sozinho e nem o preto, tá? Vem trabalhando os dois tons. E você vai escurecer mais deste lado do que desse. Porque aqui tem a luz, então aqui vai ficar mais escuro um pouco. Tá bom? Mais pouquinho, ó. Vem no cantinho. Quando tiro o estêncil, dá pra ver melhor, tá? Quem me conhece sabe que eu gosto de peças. Falei que pra mim eu tinha estêncil de tudo quanto é peça. De vaso, de tudo. Gosto bastante. Mas vai ficar no outro tom, tá vendo? Mais escuro. É devagar. Se você tentar colocar tudo de uma vez, não vai dar essa tonalidade, não.
Ah, bem devagar, vai fazendo por partes. Como eu digo, não é porque é extenso que tem que ser rápido. Tem alguns extensos que eles são mais rápidos mesmo por si só, que é uma peça mais rápida. Mas quando tem, assim, detalhes, demora mais um pouquinho. Mas pensa bem, se você for para pintar com um pincelzinho, desse daqui, ó, todo o contorninho vindo, demoraria mais. Então, é mais um gabarito para você trabalhar sem sair fora do lugar. Aqui, ó, tá por baixo, esse vai tá por cima. Então, aqui eu vou escurecer aonde, ó. Aqui eu vou pegar um pouquinho de preto, um pouquinho do sépia. E vou escurecer bem abaixo aqui, ó, desse aqui. Aqui, ó, vou acima e vou escurecer um pouquinho. Acima aqui. Vai ficar assim. Dá pra ver direitinho, né? Aí, nós vamos vir com essa sobreposição aqui, ó. Encaixa. E vamos escurecer esse grande aqui também. Primeiro as laterais. E aí, eu venho por baixo, encosto no estêncil, ó. A tinta, quando eu pego lá o preto com sépia, eu encosto no estêncil, tá vendo? Tá em cima do estêncil. E vou saindo, porque eu quero só uma sombra fininha, tá certo? Aí, quando a gente retira, tá vendo? Tá a sombra. Só obedecer o que o estêncil pede, aquilo que você visualiza, ó, que dá certinho. Aí, essas bolinhas que vocês estão vendo aqui no estêncil, é só o escuro. Então, nós vamos trabalhar sépia e o preto, tá? Mesma coisa, esse aqui a gente vai colocar um pouquinho mais do preto. E vamos fazer essas bolinhas. Não esqueçam de tirar o excesso lá no pratinho, tá? Para não trazer uma carga de tinta muito grande pro seu trabalho, para não borrar. E o pincel não tá molhado. Ele tá com a tinta. Vamos ver aqui. Tá vendo? Ele fica os furinhos, ó. Boa noite, Yara. Oi, Nara. Aí você retira, tá vendo? Ele vai ficar lá, esse trabalho aqui que tem no estêncil. Certo? A diferença dessa aqui que já tem sombra para esta aqui que ainda não tem, tá? Vamos arrumar aqui, ó. Essas partes que vocês veem que fica mesmo aparecendo o tecido, é só vocês vir com o estêncil e arrumar. Ó, tá vendo? Só descer um pouquinho mais, subir um pouquinho mais, pronto. Se retira lá, já tá perfeito, certo?
Oi, Vânia. Vou fazer essa parte de baixo aqui pra gente poder trabalhar. Aqui eu vou esperar secar mais um pouquinho pra eu fazer a luz daqui, tá bom? Vamos lá, vamos trabalhar essa parte de baixo. Mesmo processo. Vou subir aqui um pouquinho, só pra marcar essa aqui. Vamos lá. Sépia e preto. Então, o stencil eu tenho ele como um, mesmo, é um gabarito, né? Pra sua pintura. Facilita. Facilita e muito, né? Porque você vai ficar horas e horas fazendo uma peça dessa. Que é cheia de detalhe, né? Então, é um facilitador. Não tem nem erro de você tá borrando, porque fazer essas coisinhas aqui bem retinho, à mão, é difícil. Não é impossível, viu, gente? Mas tem gente que pinta super bem aí, à mão livre também. Eu gosto também, mas que facilita muito, facilita. É que, infelizmente, não dá pra ter todos os stencils de peças que a gente gosta, né? Em stencil, mas por mim eu tinha todos. Aí, vamos lá pra cima aqui, ó, encaixa a sobreposição, né? Encaixa essa parte aqui. E vamos fazer aqui, ó. Sépia e preto. E aqui também, onde a gente sobe, aqui a gente vai deixar mais escuro. Vamos fazer essa sombra aqui embaixo, bem fininha, pegando em cima do stencil e trazendo para o tecido. Tá, ó. Aí vai saindo, vai ficando bem bonito. Aí, estas partezinhas aqui do dessa parte fininha também nós vamos colocar. Mas aqui é onde se encontra aqui, ó. Depois a gente vai fazer aqui os encontros, tá? Vou escurecer um pouquinho mais. Aqui, ó, na lateral, na lateral. Encaixa aqui. Vamos lá pra cima. O stencil é... É treino também, né? Quando é sobreposição assim, as pessoas têm um pouco de dificuldade por causa dos encaixes. Mas você sobe e desce, você vai ver que eles se encaixam certinho. Ó, aqui, ó, encostado na peça, a gente escurece. Tá certo? Oi, Lécia. Aí, aqui,
Esse aqui tá por baixo deste, né? E aqui. Nós vamos pegar um pincelzinho, um 421 da Condor, né? Um pequeno, esse tem um menorzinho aqui. E vamos trabalhar essa parte. Vou pegar um menorzinho. Esse aqui é menorzinho. Vou vir só com a cor, com preto. Cantinho do pincel e vou dividir aqui, ó, bem... Pode usar o extenso, mas até você encaixar aqui, ó, isso aqui não tem segredo, tá? Vocês vão escurecer aqui, ó. Oi, Helena. Agora nós vamos para a parte de iluminar. Aqui ainda tá bem úmido. Aqui é um tecido colado numa madeirinha, tá? Já ensinei outras vezes como fazer essa técnica, já fui até na TV também, explicando. Mas não tem segredo algum, não. Vou lavar bem o pincel. E vou agora para a luz, eu vou iluminar, tá bom? Antes disso aqui, eu vou voltar, porque eu quero que seque essa vela. Eu vou voltar aqui na vela, ó. E vou vir com branco. Oi, Dani. Beijo. O pessoal tá perguntando dos stencils, Dani. Eu tô falando da loja. Aí, se você quer, se você não for sair, pode mandar o link aí da loja, tá bom? É a Dani Savioli, gente, que vende os produtos para artesanato. É Encantos e Cores, a loja. Ó, vocês vêm, trabalha com essa luz um pouquinho mais, tá bom? E aqui, só na parte superior. Aí. Vamos lá pro encaixe, vamos fazer a luz da nossa peça. Pra luz, eu vou vir. Eu usei o Siena, né, para fazer o fundo. Então, eu vou com um tom abaixo, que é o ocre ouro, para fazer a luz, tá certo? Então, eu vou vir. Ocre ouro. Vou usar tinta sem diluente, sem aquarela, sem nada, tá? Aí o ocre, ó, tira aqui o pincel, fica só uma maquiagemzinha do ocre. Um pouquinho do amarelo limão, bem pouquinho. Obrigada, Dani. Bom. Aonde eu coloquei o siena, vocês veem com movimentos pequenos. E vai trabalhando, porque eu não posso ir pra cima de onde eu coloquei o preto, tá? É só no siena. Pouca tinta. Aí vocês olham, tô vendo? E vai iluminando, ó. Vai dando outro tom. Podem fazer também aquela prata, né? Que tem um cinza, preto. Pode fazer ela mais amarelada, hein? Que é bem cobre mesmo. Isso aqui é mais puxada pro bronze. Esse tom, tá bom? Ó.
Aí nós vamos sobrepor. Aqui. Vocês esfregam um pincel em cima daquela da cor que nós usamos aqui do Siena, sem cobrir o escuro. Volto e vou com o branco agora. O branco é bem pouquinho, não lavei o pincel. Vou pegar também a sujeirinha aqui do pincel. Branco. Oi, Vê, lindona. Nossa cara, né, Vê, existência. Que gosta de peça. Não tenham pressa para pintar, tá? Pode tirar o estêncil. Aí vocês dão uma visualizada, né? Oi, Sam, lindona. Tudo bem? Respeita a luz, respeita aqui a luz e a sombra que a gente colocou, tá? Porque se você vir com um clarinho aqui, ficam as manchas, vai ficar feio. Certo? Pouca tinta, sem pressa. Aí nós vamos vir agora com o pincel 421. Vamos dar a última luz. Aí eu trabalho com o pincel macio, né?
corrigir. Oi, Lili. Obrigada, Lili. Gi, cadê sua irmã? Ivanilda. Que ela não tá aí, né? Ó. Essa daqui tá por dentro do vidro aqui, por baixo, então aqui eu não vou pôr luz, tá vendo? Esta parte aqui. Aqui eu não iluminei ainda porque tá molhada essas bolinhas. Tá bom? E essa aqui é a parte de baixo. E esta aqui também. Tá dentro dessa parte aqui que vai ser transparente. Nós já vamos passar pra ela. Aqui nós vamos trabalhando só essas partezinhas aqui. Obrigada, Sandra. Oi, Roseli, é aquela técnica lá do tecido colado no MDF. Ah, tá trabalhando. Manda um beijo pra ela, tá bom? Aí. Tá certo? Nossa, quem trabalha no hospital nesse momento, tá? Ó, aí eu vou voltar com a partezinha aqui, ó. Esta parte primeira aqui de cima é onde nós vamos colocar a luz nessa partezinha, porque elas estão por cima, tá bom? Ó, então nós vamos vir com o ocre, o amarelo. Vamos trabalhar essa parte aqui, ó. Aqui. Aí aqui. É onde tem a divisória. Aí nós retiramos o estêncil. E vamos vir com a luz. Tá por cima, então nós vamos vir com essa parte por cima. A intenção aqui é mesmo ajudá-las, ajudá-los, né? Tem os meninos também aí, arteiros, que eu sei que tem. Ó. Já tô dando pra entender, né? Vaso dourado. Vamos iluminar aqui agora. Aqui, gente, sinceramente, eu não consigo deixar sem luz. Eu fico procurando os detalhes para dar o acabamento, tá? Pessoa, já pinto há muito tempo e isso já vira um vício de fazer todos os cantinhos.
Vamos ver se aqui secou. Aqui quando estiver bem sequinho, você vem com o amarelo e o ocre. Depois o branco. Obrigada, Ju. Agora nós vamos passar para essa parte aqui. Lavadinha aqui meus pincéis, senão daqui a pouco eles nem limpam mais. Agora nós vamos passar para a parte da transparência aqui. Aí, para fazer a transparência, se aqui tivesse um fundo bem escuro, eu usaria um branco, né? Porque daria para colocar a transparência. Como aqui é o fundo claro, eu vou posicionar essa partezinha aqui. Vou fazer o quê? Vou usar o cinza. Vou pegar um pincel pituá. Ó. Eu vou pegar o cinza primeiro. Vou tirar bem o excesso. E vou vir, ó. Aqui por baixo. Não vou passar em toda essa volta aqui dentro, não, tá? Vou passar em volta, ó. Venho com esse cinza, tá? Ele vai ficar assim, ó. Depois, com esse mesmo cinza, vai lá, tira o excesso. E faz as laterais. Vocês vão vir por cima do estêncil também, ó. E vindo pra pano, ó. Não vem direto no tecido. Vem no estêncil passando pro pano. Vou mostrar de novo. Ó. Tá? Bem suave. Como eu já tinha feito uma base com cinza lá primeiro e vim com o amarelo, ele vai ficar bem legal. Vem em cima do estêncil e vem trazendo. Porque se tiver algum excesso de tinta, vai ficar lá no estêncil, tá? Bem suave mesmo. E aqui nós podemos vir trabalhando em cima da vela, fazendo essa sombra. Eu faço o contorno aqui e aqui. Ele vai ficar assim, tá? Aí, nós vamos lá na sobreposição, você viu essas marquinhas que tem? É onde nós vamos pôr a luz. Então, essas marquinhas aqui é a nossa luz. Vamos colocar aqui certinho. Oi, Adriana Witt. Aí, nós vamos vir aqui. Vamos pegar o pincel limpinho. Ó, e com branco, nós vamos trabalhar todas essas marquinhas que tem aqui. Aqui, aqui. Aqui onde nós vamos pôr a nossa luz. Certo? Quando retira, ela vai ficar assim. Só que aqui você não pode deixar ela assim, paradinha. Aí, o que que vocês vão fazer? Vão pegar o seu diluente. Põe o diluente aqui no pratinho.
O pincel tá com branquinho, ó. Você passa no diluente, certo? E vão vir trabalhando em cima desse branco, ó. Aqui é vai e vem, tá vendo onde tá aqui? Já vou mostrar o porquê, tá bom? Ó, vem com diluente em cima. Vou entender o porquê já já. Aqui, movimentos circulares. Onde eu quero essa luz, tá? Feito isso, eu vou vir com o meu pincel 421. Aqui, esse pincel 421. O estêncil tá pra você fazer a sua luz, certo? Então, você vai vir e vai puxar um pouquinho mais o branco. Lado de, aí tem o diluente embaixo, você vai conseguir esfumaçar sem deixar muito pesado, ó. Aqui. É onde tem um limite aqui do vidro. Você vai e vem com o pincel. E nesta parte aqui, vocês vão trabalhar, ó, aonde tem esse estêncil, certo? E vão suavizando pra fora, ó. Falo que é só uma marcação. Certo? Aqui também tem. Se tiver seco, você pode colocar um pouquinho do diluente. E aqui, ó, aqui onde tem, que eu falei pra vocês, que vai pegar aqui o vidro, né? Então, nós vamos vir aqui e puxa. Aqui é onde eu não coloquei a luz, tá? Certinho, deu para entender direitinho. Aí fica certinha a nossa parina. Aí, pra dar um charme, eu gosto de colocar, vou pegar o estêncil aqui, pra gente finalizar essa parte, tá?
Eu vou pegar o laranja. Esse pincel 45, esse pincel 456. Que é. Ô, Ju, você tá aí? Ju, o que tem de dos pincéis? Que eu esqueço. Vem com um pouquinho do laranja. Aqui bem próximo, onde termina o Siena Natural, né? Que eu coloquei lá primeiro. Você pode queimar um pouquinho com laranja. Pode, Roseli. Eu uso a da Acrylex, né? Que é essa daqui, ó. A cola branca, ateliê, mas pode ser sim. A cola para artesanato. Esse laranjinha é bem aqui onde eu termino o Siena e começou a luz. Ficou uma luz ainda mais bonita. Por aqui de novo, vou usar um pouquinho na alça. E você, Gi, que gosta de dessas lamparinas aqui? Acho que o passarinho me contou que você gosta. Então é isso, ó, que fica, a peça fica assim, ó. Fica bem bonita, eu adoro. Eu vou, ninguém tá com sono não, né? Vou fazer o livro. Vou fazer o livro aqui pra vocês, tá em cima de um livro, esse é outro stencil. Então, eu demarquei o livro onde eu quero. Tá? Aí nós vamos trabalhar agora a parte do livro. Eu vou escolher um tom em azul. Érica. Ó, esses são os mais novos da Lituarte, o Lúcia tem dois. Eu fiz esse, vou mostrar um outro que eu fiz, só que o outro eu fiz na madeira e fiz mais puxado pro... Ó, esse daqui é o outro, ó. Esse aqui tá na madeira, tá vendo? Esse é mais simples do que esse dali. Mas ele também tá bem bonito. Esse aqui tem só o paviozinho. Aí, pra fazer o livro, eu escolhi os tons em azul. Vou fechar aqui um pouco das tintas, tá? Pra não secar, só um minuto. Rapidinho aqui, senão seca muito aí, eu perco minhas tintas, fico trabalhando tudo com elas abertas. É azul cobalto que eu vou usar, tá? Que é esse daqui,
Vou usar o azul hortênsia depois para iluminar. E vou escurecer com azul... Vou usar o azul marinho. Tá? Então, eu vou trabalhar... Aqui vai ser a divisória, correto? Então, eu venho com um pouquinho do azul hortênsia. Quando vai fazer a divisória pra ficar bem suave, é, tá vendo que ela é bem fininha, isso daqui, ela é bem fininha. Então, você toma cuidado pra pegar bem, ó, pega bem em cima e puxa, tá? Pra limpar também precisa ter um cuidado. Mas é necessário ter essa parte pra gente saber a divisória onde vai ficar certinho, tá bom? Nós vamos trabalhar o meio e aqui. Correto? Aí, feito isso, nós vamos... Tudo é tinta pura, tá bom? No azul cobalto. Vou entrando no azul hortênsia. Não se preocupe na primeira demão se ficar algumas manchas, porque os azuis costumam manchar um pouco, tá? Mas trabalha úmido sobre úmido para poder fazer esse degradê, certo? Aqui, olha, como eu não tô limpando lá no pratinho, por quê? Porque eu tô pegando essa extensão aqui que tem esse espaço, quando vai chegando na beirinha... Que eu vou tirando o excesso de tinta. Porque se você vir direto aqui e aqui no cantinho, pode entrar por baixo do extenso e estragar seu trabalho, tá bom? Ó. Olá, Aide! A gente vai fazendo uma mescla, ó. Com cuidado aqui. Que depois eu vou ensinar um negócio pra vocês que eu faço também. Vai ficar bem fácil para vocês entenderem. Viu que eu deixei esse espaço? Deixei esse espaço aqui e aqui. É para entrar com o azul. De coraçãozinho, agora que eu vi. Mil corações a vocês também. Ai, ai. Azul marinho. Nesse espaço. Eles trabalham com azul marinho e vem mesclando pro azul cobalto. Vou tirar um pouco do excesso aqui no pratinho, porque é bem perto do extenso, tá? Vai mesclando. Aí, por último, eu vou usar um tico do preto. Já por cima aqui do azul. Tiro o excesso lá no pratinho. E venho com um pouco do preto, ó. Pouquinho. Quando você estiver secando, eu vou reforçar, tá bom? Vai ficar esse tom aqui, ó. Tá vendo? O livro. Aí, nós vamos vir com a parte superior. Como tem a lamparina em cima, né, do livro, não vai precisar de pôr uma luz intensa aqui, que seria aqui em cima, certo? Então, nós vamos vir com
o azul cobalto. Ó. Direto. Contorno a minha lamparina aqui. São dois stencils diferentes. Esse daqui é o ST370, tá? É o 414 e esse é o 370. Vou deixar aquele espacinho lá, básico, lá onde eu deixo. Vou vir, então, tudo com azul cobalto, tá bom? Aí, agora, o espacinho que eu deixei, eu vou colocar o azul marinho. Tiro o excesso lá no pratinho e vem pra sua peça. Podem perceber que eu pego sempre em cima do estêncil. Porque se tiver algum excesso, vai ficar lá. Aqui, se entrar um pouquinho no, na peça, não tem problema. Depois, você volta com o estêncil aqui e refaz, tá certo? Encosta. Vou vir com um pouquinho do preto. Aí, essa partezinha aqui, ó, que ficou esse friso, eu vou descer um pouquinho. E com cuidado, eu vou preencher com azul marinho e um pouquinho do preto, tá bom? Venho com o pincel limpo, tiro o excesso, né? E vou vindo agora, ó. Fazendo essa fusão aqui, deixando bem... Sem aparecer o tecido. Tá bom? Vou lavar meu pincel e vou pra parte das folhas aqui. Coloco essa partezinha aqui. Um cinza. Vocês vão puxar aqui dessa parte abaloada de dentro, perto do livro, a parte superior. Um pouquinho do sépia. Obrigada, Érica. Para de prestar atenção na Ju. Jucinete causando aí. Deixa ela nas lives dela. Ó. Vou lá causar.
certo? Lava o pincel. E onde ficou essa parte aqui sem tinta, eu vou colocar o branco. Vou puxar o pincelzinho em pé, de fora para dentro. Oi, Cidinha. Ah, Ju, me poupe. Foi lá copiar e colar, Ju. Ó. Tá? Aí nós vamos imitar umas folhinhas. Como nós vamos fazer isso para as folhas do livro? Nós vamos colocar, pegar o cinza e o sépia juntos. Com o pincel 421. Ele em pezinho, vocês vão fazer risquinhos. Daqui pra lá. Faz um fundo primeiro, que nem eu fiz aqui, facilita a transição das tintas, tá bom? Depois, ao contrário, vocês vão vir com o branco. Cheio de tinta branca, depois a gente retira, ó, tá? Aí, quando seca, nós vamos fazer mais uma sombra. Aí, pra fazer esta partezinha aqui do... que a gente vai colocar o restante do livro, nós vamos pegar uma fita. Vamos colocar bem aqui, ó. Pertinho da pintura aqui. Oi, Adriana. Aí vem com o estêncil. Aqui, ó. A gente vai por aqui o estêncil. Pode ser até a parte mais larga, fica mais seguro, tá? Ó, deixou uma margenzinha. Nós vamos vir com o azul, azul marinho e o preto. Essa fita é uma segurança, tá? Que não vai passar pra baixo. E vai vir trabalhando até a folha ali. Vai ficar bem certinho. Aí a última sombra, eu vou colocar um pouquinho de sépia e preto.
agora nós vamos fazer uma sombra por baixo da peça. Aí nós vamos vir com o mesmo pincel 421, com preto. Obrigada, Taninha. Obrigada, Kátia. Gi, Cidinha. Obrigada, Adriana. Tá? Quando secar, aí dá pra fazer melhor ainda. Aqui agora, no próprio stencil, tem um acabamento em dourado que eu vou fazer aqui no livro. Tá certo? Vou levar o pincel. Pode esquentar. Você falou 8:30? Vai. Oi, Márcia. Aqui, tá vendo essa partezinha aqui? É o detalhe do livro. Minha filha já veio falar que tô demorando muito na live, olha só. Eu venho com o ocre. Vou pegar o ocre ouro aqui, onde que eu coloquei ele. Meu ocre sumiu aqui a tampa. Aí eu vou vir com ocre ouro. Na primeira demão não pega muito bem, por quê? Porque ainda tá úmido, né? Não secou totalmente aqui, tá? Beijo, pessoal da Bolívia. Beijão, Ruth. Vou bater, porque tá úmido, pega melhor, tá? Vai ficar, tá vendo? Assim, ó. Aí nós vamos iluminar. E vamos fazer a sombra. Vamos vir com o sépia. Eu vou pegar um pouquinho de sépia. Vou vir na parte superior. E a parte inferior. Então, em cima e embaixo. Pegar de primeira, vocês esperam secar um pouco mais e faz, tá bom? Retira. E com o pincel 421, nós vamos fazer a luz. É a Mayara, Pri. Obrigada. É a Mayara que veio com o xixá aqui. O Nene tá lá no quarto.
quando secar ele pega melhor, tá? Então, vocês esperem secar essa parte do azul pra poder tá fazendo isso aqui. É que essa live tô demorando mesmo. Aí ela vem... Esse é o 421. Sim. Aí vocês podem pegar stencils que tenha alguma palavrinha que você goste. Deixa eu ver aqui se eu tenho algum aqui. Acho que não. Pode colocar aqui, né? Tem os mini stencils também, que você pode colocar uma palavra que você queira. Deixa eu ver se eu tenho algum que eu possa só... Ah, vou colocar esse aqui só pra demonstrar, tá? Aqui, ó. Vou usar esse aqui. Dream. Só que eu vou colocar uma fitinha nele, porque eu não quero essa parte aqui. Deixa eu colocar aqui, ó. Espero que esteja certo, porque meu olho tem hora que é uma belezinha. E eu vou colocar esse brasãozinho aqui. Fica bem legal também. Aí, quando secar um pouquinho mais, eu vou escurecer e vou iluminar. Tá certo? Vou pegar aqui um... Oi, Lourdes, obrigada. Oi, Nilda, obrigada. Vou pegar o sépia. E vou... escurecer a parte superior. E com branco. Isso precisa de retoque, tá? Secou, a gente retoca. Vem no meio. Seco ele pega melhor. Faço aqui no brasão também, já vou aproveitar o branquinho. Faço no meinho aqui.
e um pouquinho do sépia. Aqui. Tá? Ai, gente, o que eu vim trazer pra vocês hoje era exatamente isso. Vamos fazer, trabalhar com esses dois stencils, tá? Depois eu vou fazer um... Aqui tem uma pena que também tem no stencil. Depois eu venho fazer... Eu venho terminar com... Pra vocês. Tá bom? Com vocês. Que aqui também vai ter um vidro. Vou fazer a peça também de xadrez. Tá? Aí eu venho terminar com vocês aqui. A pena, o fundo, essas coisas todas. Tá certo? Mas por enquanto é isso aqui que eu vou... Que eu vou deixando aqui com vocês. Deixa eu só iluminar um pouquinho desse livro aqui. Porque ele tá manchadinho aqui. A live fica aí, tá? E eu também eu coloco lá no meu canal, no canal do YouTube. Pra quem não tem Face, né? Não tem Instagram, tem gente que não gosta. Aí também vai estar lá no meu canal do YouTube, certo? Daí pra não ficar muito longa, né? Que já tá grande a live, eu vou encerrar aqui e amanhã eu volto pra gente terminar, combinado? Muito obrigada. Como sempre, a vocês. E é isso que eu trouxe pra vocês. Amanhã eu volto pra gente terminar, tá? Essa peça aqui. Aí fica aí o vídeo. Eu vou colocar na descrição. Os stencils aqui que eu usei por enquanto, tá? E assisti o vídeo que vocês, desde o comecinho, tem todas as cores que eu usei, tá bom? Os pincéis, eu sempre repito, pincel que eu tô usando. O stencil também, eu sempre falo, né, no comecinho, mas o stencil eu vou deixar aí a referência. Um beijão a vocês, fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Beijo, gente. Tchau, tchau.